Cachorrito, olha pra cá, cachorrito. Pronto, olhou. Cadê a irmã Guaça? Ô, irmã Maria! Cadê a irmã Guaça? Ô, Dito, tá chamando a senhora? Ô, irmã Guaça! O Dito! Oi, irmã Guaça! O Joel? Ô, irmã Guaça! Ô, irmã Guaça! Ô, essa mulher é muito trabalhadeira, ajuda muita gente. Querido demais. Fiquei. Aí. Tá bom.